Sejam bem-vindos a mais um vídeo de manutenção. E no vídeo de hoje aqui é um belo Atari 2600 do nosso amigo Evandro. Esse aqui é o segundo vídeo dos dois equipamentos que ele enviou para nós. Nós vamos manter ele no original em PAL-M, mas vai ser feito aqui o AVMOD, para ele poder estar jogando lá nos televisores antigos dele. Eu acredito aí que ele vai curtir bastante. É um vídeo rápido, amigos, vocês estão cansados de ver aqui restauração de Atari, mas às vezes acontece aí da gente trazer algo nesse sentido. Se você tiver vontade de aprender eletrônica ou fazer manutenção em videogames, tem na descrição deste vídeo aqui vários links aí de cursos. Eu quero agradecer os nossos inscritos, muito obrigado. Também quero deixar aqui um agradecimento especial aos membros do nosso canal. Muito obrigado, querido membro, por fazer o canal ser o que é. Aliás, meu amigo, você está no canal Mundo 4K. Então não perca tempo, vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e configurando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. O nosso contato para envio está aparecendo aí na tela, é só enviar um e-mail que ele é respondido. Vamos dar uma olhada então aqui nesse equipamento. Ele veio com os controles pedals, né? Na verdade um parzinho só, a gente até mostrou no outro vídeo do Dactar, mas a gente vai dar o talento aqui neste vídeo. Dá para ver que o equipamento já passou por algumas reformas, né? Aqui o cabo já trocado. Ele tem a serigrafia bonita, é um equipamento que realmente está bem bonito, né? Dentro do que é o Atari 2600, é um equipamento bem legal aí para ter na coleção. Está bem bonito, vamos dar todo o carinho necessário aqui neste vídeo. Comentem aí o que vocês acham aí de vídeo assim. Se vocês gostam aí de Atari, siga a gente lá no nosso Instagram, sempre tem uma foto, um comentário, e vamos ver como foi então todo este processo. Restauração rápida aqui, amigos, trocar soquetes, colocar soquete onde não tem, né, capacitores. A gente já observa aqui que o cabo RF foi substituído. Como a gente vai fazer o AVMOD, então não tem necessidade. Aqui a plaquinha de PAL-M, essa vai ficar. Vamos trocar só os capacitores para ficar direitinho. Fusível aí, ó, tem uma solda nela. Esse é do bom, né? Pega fogo na casa e ele não queima. Aqui a gente vê que tem um fio a mais ali na chave power. Esse daqui é aquele Atari suicida, passa ali, né, a força ali, o AC. A gente vai pôr tudo no padrão, como vocês já viram, então é bem interessante observar também, inclusive aqui, tanto o processador como o Ryote, né? O chip T é de uma marca diferente, porém era da época, né? Saiu vários modelos. Aqui dá para ver em detalhes o fiozinho soldado na chave power, tá? Então a gente vai fazer a modificação. Retirei aqui todos os componentes, tá? E só ficou a plaquinha de RF ali. Eu não tinha tirado o capacitorzinho dela, mas precisa trocar também. A gente verifica se tem alguma trilha ou ilha partida. Lembrando que esse console vai ficar em PAL-M. Então separei os componentes novos. Olha aí, uma multieletrônica, tá? Então componentes de qualidade, vale a pena aí, amigos. Processo simples, eu não vou mostrar inteiro, só mostrando para vocês o que vai ser substituído. Então feita essa montagem, tem tutorial no canal, amigos, de AVMOD, tudo direitinho, é só montar o console. Montado o console, eu parti aqui para os pedals. Eu pensei que ia me dar um pouquinho mais de trabalho, porque às vezes, além de ter problema em cabo, tem problema às vezes no potenciômetro, e tem que fazer um trabalhinho chato aí para poder adaptar um novo. Aqui dá para ver em detalhes, né, são os controles raquetinha, tem jogos específicos para eles. E aqui dá para ver o conectorzinho, você liga dois controles numa entrada só, possibilitando jogar com quatro jogadores. O processo aqui é o mesmo para desmontar, né? Você levanta com cuidado para tirar essa parte da frente, né? E aí utiliza o mesmo conector, amigos. Notem aí que entra os dois cabos, aí ele é um pouquinho mais largo aí nessa parte aí, mas também o processo é igual. Lá dentro só tem o botão e um potenciômetro, olha só, de 1 mega logaritmo. Então aqui eu desmontei, tirei, ó, solta bem fácil. Tem gente que às vezes pensa que não dá para fazer isso, mas é bem simples, bem fácil mesmo. Felizmente o cabo estava partido aí na frente, notem que tem bastante espaço aí, né? Então dá para refazer de novo o cabo, montar os conectores e deixar perfeito. Eu já mostrei várias vezes esse processo aqui no canal, né? E também é possível fazer com os do pedal. Notem aí que são 6 fiozinhos aí ligados também da mesma forma, né, com o controle tradicional, só que dividido em 2 controles. Então feito aí a troca do cabo, né, a gente põe aí os conectores, monta de novo, o controle pedal tá pronto. Nesse daqui, no caso, era só os cabos que tinham problema. Então aí você remonta ele de novo, né, e cola aí essa parte da frente, fica perfeito. Vamos ver então como foi o teste final. Comentem aí, compartilhem, não esqueçam de deixar aquele joinha e bora pro teste final, amigos. Agora, amigos, vamos mostrar aqui o funcionamento do Atari Polyvox do nosso amigo Evandro. Vocês viram aí tudo que foi feito. Foi feito a questão de passar para AVMOD, né? Trocamos aqui todos os capacitores, soquete,
O equipamento foi mantido em PAU-M, segundo a recomendação aí do Evandro. Eu particularmente prefiro em NTSC, tá? Eu tenho na minha coleção um igual, só que acho que o meu ele não tem as chaves traseiras, as chaves de difficulty. Eu mantive ele desta forma e mantive ele em PAU-M, né? E infelizmente na minha TV de tubo lá não fica muito legal as cores em PAU-M. Daquele modelo em si, eu tenho um outro console que é PAU-M e funciona muito bem. O que eu digo, tá? O sistema de PAU-M nesses consoles aqui, ele era uma adaptação para funcionar colorido aqui. Eu acredito que por mais que a gente tinha cada um o seu console, tinha várias diferenças assim, de tonalidade de cor em cada televisão, né? Mas na época que a gente tinha funcionando colorido, tá? Eu vou testar aqui com o nosso multicard, tá? Aliás, se você tiver interesse, na descrição do vídeo aí vai ter o e-mail para você entrar em contato. Eu tenho ainda algumas peças prontas já para pronta entrega, mas pode acontecer delas acabarem e aí os próximos pedidos saírem aí para próximas produção, tá? Então é só entrar em contato pelo e-mail para ver a disponibilidade. Eu ainda tenho ainda alguma coisa pronta entrega, tá? Tem vídeo aí no canal como foi a produção direitinho aí desse multicard. Vamos testar aqui então os pedals. Eu tenho um adaptadorzinho ali atrás onde eu consigo usar os dois controles, tá? Então eu vou selecionar aqui. Aqui o Action Man já dá pra gente testar aqui. Vamos testar aqui o primeiro pedal aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, eu peguei errado. É esse daqui, ó. Agora tá certo. Esse joguinho aqui você não pode soltar o botão de tiro, senão o míssil não vai até a cobra ali, né? Você tem que ir guiando, calculando mais ou menos aonde ela vai ficar. E vendo aí mais ou menos a sensibilidade, né? Eu não sei praticamente quantos tiros ela tem que levar, né? Olha só. E às vezes a gente atira, né, e não pega, né? Ela tem que estourar certinho, não é só uma questão do tiro acertar, né? Ó, que o míssil ele bate e vai girando, né? Vamos ver se eu consigo mostrar isso para vocês. Olha lá. Olha lá. E quando ele gira é quando você tem que acertar, não é? Não é só. Então é isso que é o complicado. Você tem que atirar e ele é como se fosse teleguiado. Olha lá. Agora eu tô acertando bastante. A gente pega o jeito, né? Quando ele está chegando perto, puxa ele um pouquinho. Pronto, conseguimos detonar com a primeira, né? Vou pôr já um outro jogo aqui que dá para testar os dois controles. Aqui tem o Warlords. Aqui já dá para testar o segundo aqui, ó. Então esse daqui é o segundo controle. Olha só. E o primeiro controle que a gente estava jogando, né? Então, os dois controles aí, perfeitinho. Esse jogo que é legal é que dá para jogar com quatro oponentes, né? Você põe mais um parzinho de pedal aí no segundo, na segunda entrada do controle, né? Então, tá aí. Então é isso que é legal. Então, esse cartuchinho aqui ficou bem completinho, né? Ficou bem legal por causa disso daí, né? A gente consegue aí, né, tá jogando legal, né? Eu coloquei alguns clássicos, né? Como esse daqui. Então, são vários clássicos, né? Tem vários jogos. Aqui o Pega Ladrão. Olha aí. Muito nostálgico, amigos. Eu tenho uma lembrança assim afetiva de estar jogando, tá? Esse jogo aí aos domingos de manhã. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá o sistema de cor, tá? Que eu acho que deve estar automático. Esse meu televisor aqui, vou ser sincero, viu? Tá em multi, mas ele é PAU-M, tá? O console tá todo em PAU-M. Esse modelo da LG aqui é uma Smart TV, mas não dessas mais novas. É uma das primeiras Smart TV. Ela não aceita muito bem os consoles em PAU-M, tá? Isso eu já percebi. Eu cheguei a ficar fazendo manutenção aqui tentando descobrir o defeito, né? Em um Intellivision. Que quando eu ligava aqui para fazer o teste, né, a tela ficava pulando vertical, né? Ela ficava ali, vertical, né? No caso, horizontal, aliás, né?
horizontal ficava pulando. E nossa, e eu perdi ali algumas horas, né, para descobrir que era um problema na televisão. A televisão não aceitava. Qualquer outro televisor que eu ligava ou Intellivision ficou perfeito em RF, né? Samsung, né? Tem uma outra TVzinha aqui, que era aquela que ficava uma faixa aqui, que eu reclamava pra caramba aí nos vídeos antigos, né? Você ligava e desligava, ficava uma faixa aparecendo, né? Vacilei aí, ó, o tempo, ó, acho que não vai dar tempo de pegar ele, não. E aí substituí para essa LG aqui, né? E percebi isso, né? Que ficou meio que complicado, né? Para o M ela não é muito, né? Ela não tá muito assim, né? Feliz com isso, né? Às vezes ela dá uns bugs meio estranhos para o M. Mas é do televisor, tá, amigos? É, se for usar esse console aqui, por exemplo, numa televisão de tubo, vai ficar perfeito, né? E em outros modelos também. É, tinha uma outra LG aqui, uns vídeos mais antigos, era uma LG pretinha, gabinete todo preto, que não dava problema, tá? Ela não era Smart TV, nossa, funcionava perfeitamente em PAL-M, NTSC, não tinha erro. Eu testava aqui, né? Mas era uma televisão mais antiga, deu problema na tela, eu já tinha consertado ela várias vezes, então acabei descartando, né? E essa daqui também, eu não comprei nova, né? Então adquiri ela pifada, tinha problema. Né, fiz a manutenção, né, tinha problema aqui na parte de LED, troquei as barras de LED, troquei placa de fonte, que eu tinha aqui algumas sucatas, né, e fiz ela funcionar. Como ela era um pouco mais nova, beleza, tem uma imagem muito boa em HDMI, tudo direitinho. Mas ela só se dá muito bem com consoles NTSC, tá? Da linha Atari, assim, dos videogames dos anos 80, né, eu notei aí que em PAL-M ela buga um pouco. Né? Agora, o que é interessante, por exemplo, alguns clones aí de Nintendinho não dá problema. Se a gente ligar, por exemplo, um Nintendo 64 aqui, transcodificado aí para PAL-M, não dá problema, né? Mas os consoles um pouquinho mais antigos, ela costuma não aceitar muito bem aí, né? Mas é como eu tenho dito, né, amigos, é um televisor desse que tem uma imagem HD, né, imagem digital. Os caras não vão investir no módulo, né? No caso aqui, o módulozinho de recepção de antena dela não vai investir para pôr aí um sinal analógico, né? Então é essa questão que eu falo, tá? Pode funcionar bem, mas pode ser que não funcione bem. Bom, vamos testar aqui mais um joguinho aqui. Esse cartucho tem vários jogos aqui, deixa eu pegar um clássico aqui. Pitfall. Quem é que nunca jogou o Pitfall? É um jogaço, né? Então é só se divertir. Nesse cartucho eu coloquei vários jogos, tá? Vários jogos aí. Olha só. Então, joguinhos aqui de 4K tá rodando muito bem, né? E é isso que é o importante. É você ter aí o console funcionando perfeitamente, né? Aqui jogos de 8K. Olha só, um clássico. E é isso que é importante, você ter o console funcionando, amigos. Os controles recuperados. Eu acredito que o Evandro vai curtir bastante, né? Ele tá aqui bem próximo da minha região, né? E ele tinha cogitado essa questão de deixar as cores como tava, né? Até falou, ó, se preferir, deixa em PAL-M. Então, a gente vai deixar aqui inicialmente em PAL-M. Se no caso ele não gostar da cor como está, né, quiser passar para NTSC, a gente passa para NTSC, né? Não tem erro não. Mas a minha preferência mesmo é os consoles em NTSC. Então é isso, amigos, olha aí. Console aí perfeitinho. Eu acho muito bonito esse cenário. É bem interessante, bem confiável o console. É só se divertir, amigos. Olha só que legal. Aqui Smurfs. O áudio ficou bem legal. Assim, em AVMOD, né, a gente tem separado, né, o áudio do vídeo. Então você consegue ter ele, né, assim, bem amplificado. Geralmente em RF o áudio dá uma abafada, né?
Então, quando você passa esses consoles para VMOD, é comum você ter que abaixar um pouquinho o som do televisor, né? Porque fica bem forte. Então tá aí. Um jogo bem interessante, né? Do Smurfs. Na época é o que a gente tinha, né? Esse daqui também eu acho bem legal. Eu já comentei bastante sobre esse jogo aqui. Cada tela é um jogo completo, né? Quando você termina uma fase, ele toca a musiquinha de novo, né? Inclusive no canal aí tem vários vídeos, tá? Você que gosta de programação, onde a gente ensina a fazer jogos de Atari, é claro, né? A gente não tá ensinando a fazer jogos profissionais, né? Mas dando ali, né, a ideia, né? Ensinando a pescar e dando a varinha, né? Pra pessoa ali se desenvolver, né? E tem lá vários vídeos, né, mostrando. Inclusive, tem um vídeo bem comprido, né? Onde eu mostro passando as fases, né? Passando as telas. E basicamente aplicando essa técnica, né? Cada tela um jogo completo. Porém, ocupa muito espaço, tá? A programação quando é feita desta forma. Mas tá aí, ó. Console funcionando perfeitamente como tem que ser, amigos. Tanto jogos de 4K, jogos do pedal, né? Os pedalzinhos também recuperados. Já dá pro Evandro aí curtir, né? A gente vive em grupos aí de WhatsApp, né? De jogatina. Então o pessoal vai jogando aí, escolhe-se o jogo, vai jogando. Né? E tendo um item aí como esse aí do pedal aí, né? É bem legal aí. Dá pra também se divertir nessa parte aí. Então tá aí, ó. Console funcionando como deve ser. Né? Perfeito como tem que estar. No caso, em PAL-M, amigos, minha preferência, já eu sempre deixo claro, é em NTSC. Tem gente que já me perguntou, né, qual que é a diferença de um pro outro. Cara, é a frequência. Um trabalha em 50 Hz, o outro em 60. Né, e a gente percebe que, embora esteja colorido, né, as cores não ficam 100%, né. E dá, é bem nítido isso daqui, é, nos televisores, né, mais novos, tá. Televisor antigo de tubo não tem uma resolução tão perfeita, né, como uma televisão LCD, né? Então a gente não percebe muito isso. Eu tenho em casa uma Sony Vega, né, que eu jogo lá. Geralmente, quando a gente faz as lives jogando, aí ela serve como monitor, né? Vocês veem nos vídeos ali a captura da imagem, né? Mas eu tô jogando nela, né? Então roda muito bem, né? Não tem problema com isso, né? É isso que é legal. O áudio perfeito, né? E não tem como não terminar aqui o vídeo sem jogar um pouquinho de Mão Patrol, né, amigos? Então tá aí, console restaurado. Feito aí o AVMOD, os controles pedals aí também funcionando. É só se divertir. Só curtir o console. Eu acredito aí que o Evandro vai curtir bastante, vai jogar, vai se divertir. Bom, amigos, comentem aí o que vocês acham. Não esqueçam aí de estar compartilhando, de seguindo aí a gente nas redes sociais. Mais uma vez falando aí, se você tiver interesse em aprender eletrônica, né, ter aí uma ideia, né, tem alguns cursos aqui que são bem simples, né, e você vai conseguir agregar esse conhecimento. Se você quiser fazer pequenas manutenções aí, né, tem um curso também aí sobre manutenção em videogames, tá, que vale a pena aí. Então tá na descrição do vídeo aí o link, como também a gente vai deixar aí, né, o e-mail aí para quem quiser adquirir o Multicard, tá? Comentem, compartilhem, não esqueçam de deixar aquele joinha e até o próximo vídeo, amigos.